Bom pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo diferente com essa carabina aqui, Hunter 440. Ela é um clássico, né, das armas de pressão no mundo. A minha ideia é atender quem faz manutenção em carabinas, tá? Não necessariamente eu vou demonstrar como que se instala um produto nosso, de Liter Guns. A minha ideia é mostrar como que se monta o gatilho da carabina. Mas não apenas a tecla do gatilho, né? Aqui eu estou com a nossa tecla, Liter Guns, o gatilho. Porém, a intenção não é mostrar essa parte, a intenção é mostrar a montagem de todo o gatilho, todas as peças, já que eu vou confessar que quando eu comecei com armas de pressão, há um bom tempo atrás, eu também não sabia montar o gatilho. E uma vez que eu tive que desmontar todo o gatilho, eu tive uma certa dificuldade. Então agora, muito tempo depois, é uma tarefa extremamente simples e eu quero tentar passar toda essa simplicidade de montar esse gatilho para quem precisa fazer um polimento, dar manutenção em qualquer carabina da Gamo, tá? Do modelo antigo, gatilho de metal, ou nas carabinas da BAN, que são o mesmo modelo, Steiger e algumas outras que utilizam o mesmo sistema de gatilho. Então agora eu vou baixar a câmera e vou começar a desmontar a carabina. Eu vou começar aqui mostrando as chaves que eu vou utilizar, porém isso não é um padrão. Eu já vi algumas Hunter 440 que utilizam sempre essa chave tipo Torx para abrir. Essa minha, aqui atrás ela utiliza uma chave Phillips e aqui a chave Torx T25, tá? Então vou começar desmontando a carabina aqui, retirando a coronha. Eu fiz questão de colocar uma parte mais clara aqui para a gente ver, para vocês verem com facilidade as chaves que eu estou utilizando. Então a chave tipo Torx e uma chave Phillips. Isso é nessa carabina da Gamo. Outras pode ser diferente. Eu já vi Hunter 440, por exemplo, com todas as chaves tipo Phillips, as mais antigas. Assim como eu já vi todas tipo Torx. Pronto, aqui já saiu. Essas outras ferramentas eu selecionei porque eu vou mexer com peças pequenas. Eu esqueci também que eu tenho que ter uma chave 10-11, tá aqui ela. Tirando a chave Phillips. Bom, o que a gente tem que ter de cuidado? Elas têm, essa carabina, quando a gente vai desmontar, ela tem algumas peças móveis. Então, vamos lá. Retirando aqui. Vamos ver o que a gente tem que observar. Ó. Essa peça aqui é uma peça móvel e essa aqui também. Então eu tenho que cuidar para não perder. Aqui eu vou dar um zoom. Essa peça aqui, ó, que é móvel também. Então tem que cuidar. Essa peça também é móvel, eu vou ter que afrouxar aqui. Aqui é uma chave 10 mm, eu utilizei uma 11. Dá também. Essa peça móvel, tem que guardar. Essa aqui também tem que guardar. Agora eu vou limpar um pouco. Essa aqui é uma carabina de uso pessoal. Eu utilizo ela para fazer os testes na criação dos produtos. Esse gatilho aqui é um gatilho que a gente vai lançar em 2015. Vai ser a evolução do nosso gatilho, a Elite Air Guns. Esse gatilho aqui, um gatilho regulável de alumínio. E esse aqui vai ser evolução. Eu estou prevendo algumas necessidades que os atiradores têm. E aqui esse é o gatilho. Aparentemente é a mesma coisa, mas interno e a função é diferente. Bom, vamos lá. Eu vou utilizar o compressor de molas, tá? E eu vou pegar essa pecinha aqui
vou comprimir e vou desmontar. Pronto. E agora vou frouxar aqui. Olha, ela nem saiu muito, não saiu muito para fora. Por quê? Porque essa, como eu disse, é uma carabina teste. Eu estou utilizando nela mola de aço. Não estou utilizando gazan, por incrível que pareça. Eu estou utilizando mola de aço com pistão aliviado Elite Air Guns, né? Para fins de entender o que pode acontecer e fazer teste mesmo. Tá? Eu adorei o resultado, vou ser bem honesto. O zoom está aqui, eu vou deixar desse jeito. Então, essa aqui é um centralizador nosso, tá? Aqui tem um guia que eu também fabriquei sob medida. É uma carabina totalmente mexida, digamos assim, customizada. Bom, vamos lá. Nem vou desmontar o resto da carabina, eu vou ficar por aqui. Primeira coisa, a gente vai ter que tirar essa trava aqui, que é uma trava que ela trabalha segurando essa peça, tá? Que é o gatilho, essa peça do gatilho. Quando eu dobro o cano, então eu não consigo pressionar o gatilho. Então a primeira coisa é retirar essa peça. Tem um anel elástico que está aqui, tá? Esse anel elástico. Cuidado para não perder, por isso que eu tiro lentamente. Pronto. Depois eu tenho que tirar, desengatar essa mola, que é o que faz o retorno dessa trava. Ó, tirei por aqui, pronto. Retirei essa peça aqui, peraí. Ela não sai, tem que movimentar. Pronto, saiu. Tá. Agora, saquei fora o gatilho. Vamos lá. Então, essa molinha aqui, eu vou guardar de cara. Tirá-la daqui. Pronto. Limpá-la um pouco. E vou deixar aqui. Bom, aqui essa peça, só pra gente já ir, na verdade, memorizando a função. Então, ela é uma peça que ela tem esse movimento para baixo. Então, ela tem uma mola em cima dela, aquela mola ali, que empurra ela para baixo. Ó, ela trabalha assim, forçando e segurando o êmbolo aqui. Tá? Então, a gente tem que guardar isso, tá? A gente tem que guardar isso. Vamos lá. Eu guardei essa função, essa mola, para eu poder desmontar o gatilho, tá? Ela funciona assim, essa peça. Depois vai ser útil. Agora eu vou tirar esse anel elástico aqui também, com cuidado para não soltar fora. Tá aqui ele. Vou colocar junto com o outro. Colocar todas as peças aqui, depois eu mostro elas. Então eu tenho dois anéis elásticos, eu tenho, ó, dois anéis elásticos e a mola, por enquanto. Vou tirar a tecla, né, do gatilho, eu vou tirar esse pino. Pronto. Vou tirar o gatilho. Claro, esse é um gatilho diferenciado, olha, tem uma mola encaixada dentro, é um gatilho novo, é diferente. Pronto. Eu já tenho muita parte desmontada do gatilho, tá? Vamos tirar agora este anel elástico aqui, tá? Esse aqui. Tá aqui, guardei. São três anéis elásticos até agora. E vou tirar essa mola. Pronto, eu tenho a trava do gatilho já está solta. Agora que eu tenho isso solto, eu vou tirar mais essa aqui que eu já tirei, ó. Já tirei o anel elástico daqui, vou tirar esse pino de baixo aqui, ó, com facilidade. Pronto. E eu vou guardar como que é montada essa mola, ó. Dessa forma aqui. Tá? Então, bem tranquilo. Pronto, tá aqui. Esse aqui eu posso retirar. Ah, ele tá travando ali. Tá, beleza. Agora, vou tirar então esse parafuso.
que é de regulagem, tá? Da sensibilidade do segundo estágio. O parafuso eu troquei também, mas originalmente tem. Vou pressionar aquela alavanca e vou retirar essa pecinha aqui, ó. Pronto. Agora essa peça ela vai movimentar para cima. Ó, caiu o pino aqui. Bom, depois eu pego. Caiu o pino de baixo. E eu vou guardar, ó. Vou guardar como que ela era montada, ó. Tirei o pino. Essa. E aqui, ela era dessa forma aqui, ó. Essa molinha aqui vai desse jeito. Pronto. Eu vou limpar. E eu tenho todo o gatilho desmontado. Agora eu vou dar um pause para pegar o pino e começar a montagem. Pronto, tá aqui o pino. Aqui então estão todas as peças do gatilho da Hunter 440 ou de qualquer carabina da Gamo que tenha gatilho de metal. Voltando então à montagem, fazendo o processo inverso. Essa mola eu vou segurar ela dessa forma e vou encaixar aqui, ó. E vou fazer um certo alinhamento aqui. Eu vou ter que alinhar equilibrando as peças, ó, desta forma, pronto. Pronto. Ó, já está funcionando como mola. Então, essa peça, ela tem que ter essa função de funcionar como mola e ser travada por essa outra peça aqui, tá? Ao momento que... Aqui eu já sei que o gatilho vai funcionar, ó. Eu boto para baixo e aí depois boto essa peça travando. Beleza, mas vamos fazer o processo completo. Vamos tirar e voltar desde o zero. Eu preciso dessa peça também aqui. Então eu vou colocar todas. Agora eu vou montar realmente o gatilho. Bastante graxa, eu vou tirar um pouco. Então vamos montar realmente o gatilho. Eu vou começar montando o gatilho com, ó, esses dois pinos maiores e esse pino menor. São esses pinos aqui. Eu vou selecionar um desses pinos maiores, tá? Esse aqui. E vou colocar essa mola no lugar dela aqui. Ó, ela fica aqui, essa mola. Eu vou botar ela assim, para ela não ter função de mola. E já vou colocar essa parte de baixo. Lembra que eu falei que era para guardar? Ela é dessa forma aqui. Era para prestar atenção na forma correta que estava. E já vou colocar essa pecinha aqui junto, ó. Então eu vou começar por aqui, ó. Pronto. Agora eu passo um guia, alinho tudo e, como não tem nada forçando, eu consigo colocá-la no lugar. Pronto. Tá, esse não é aqui, tá muito comprido. Vou trocar o pino. Não é esse pino aqui, acho que é esse aqui. Pronto. Exatamente. Esse aqui. Ó. A peça está com a função dela já. Então a primeira peça está certinha. Segunda peça. Essa outra mola. Ela vai trancar neste pino aqui. Tá? Então eu coloco ela lá dentro. E presto atenção na função dela. Ó, tranquei nesse pino aqui, ela lá dentro.
encaixei e ela fica meio boba ali, perdida. Deixa eu mostrar fora antes de encaixar. Isso aqui trabalha dessa forma aqui, ó, na frente. Desta forma, eu vou ter que encaixar dessa forma aqui. E isso aqui vai ficar neste pino aqui. Tá? Vamos lá. É assim mesmo, é meio estranho a montagem. Agora eu vou guiando. Pronto. Ó, já tem a função que ela tinha antes. Só que não tá pronto, né? Então, beleza. Equilibrando tudo, todo o sistema, eu vou colocar essa outra peça aqui. Outra peça que falta. E agora sim, eu vou passar e alinhar, eu vou passar isso aqui que vai ser o meu guia. Para eu poder passar esse pino grande aqui. Agora eu empurro aqui, dessa forma. Caiu. Começa de novo. Normal, é assim mesmo. Tem que ir equilibrando as peças. Pequeno martelinho, vou utilizar aqui para me ajudar a passar. Pronto, quase. Pronto, ó, eu tenho a função dessa peça feita. Tenho dessa peça com função as duas, ó, as duas molas funcionando. E agora eu vou fazer essa peça aqui ter a função dela, colocando essa mola aqui. Pronto, ó, essa está com a função dela, essa está com a função dela, essa está com a função dela. Pronto, agora eu vou colocar essa pecinha aqui que vai segurar o sistema para baixo. Ó. Ela estava aqui, então eu pressiono essa para baixo aqui, encaixo. Ó, pronto. Aí eu vou pegar o parafusinho já e colocar aqui. Pronto, agora vamos colocar essas travas aqui para a gente não ter perigo de perder, ó, as arruelas que vão segurar os pinos no lugar. Pronto, é anel elástico na verdade, não é arruela. Esse aqui eu tenho que colocar depois, né? Agora eu vou colocar o gatilho propriamente dito, tá? No lugar, vou passar o pino, já tá funcionando, ó, certinho. Vou colocar aqui o anel elástico, pronto, e acabou a montagem do bloco do gatilho. Já vou montar na carabina. O guia de mola, tá? O nosso centralizador. E vou partir para montar o gatilho. Então agora essa peça aqui vai para o lugar dela. Essa molinha que eu tirei vai para o lugar dela aqui nesse buraquinho, ó, fácil. E já vou colocar aqui, ó, já tá no local.
Já vou colocar no local aqui. Aqui então eu peguei esse último anel elástico e vou prender aqui, ó, que ele trabalha aqui. Por isso que eu dei um zoom agora e fiz essa parte, tá? Pra, ó, pressiona aqui, coloca o anel elástico e encaixa ele. Aí sim, vamos agora para a montagem da coronha. Tá tudo certo. Bom, quando você colocar, você tem que observar o seguinte, ó, ali a pecinha aquela de metal que segura o êmbolo, você encaixa o gatilho e tem que colocar ela apoiada nessa, em cima dessa parte aqui, dessa latinha que não foi fresada. Então eu vou fazer isso agora. Pronto. É isso aí. Olha aí. O gatilho está funcionando. É só seguir com a montagem. Agora eu vou passar o pino que transfixia o cilindro da carabina. Pronto. Vou botar esse parafuso que segura todo o conjunto. Ele é dessa forma aqui, ó. Aperto. Encaixo essa peça aqui, da única forma que ela consegue ser encaixada. Tá? Essa aqui, vou afrouxar um pouquinho aqui, não esqueci esse detalhe. Pronto. Pronto, que é o acabamento, né, da tampa da culatra, e vou partir para colocar a coronha. Lembrando que você tem que colocar sempre, nesses casos de desmontar uma carabina, trava química nos parafusos, tá? Eu não vou colocar porque isso aqui é uma carabina de teste. Essa peça aqui, ela é aqui de trás do gatilho, você tem que tomar cuidado também. Ela vai encaixada aqui, ó. Tá? Então você tem que tomar cuidado. Eu coloco ela aqui, no lugar aqui, daí depois eu encaixo a coronha. Cada um pode ter sua forma de fazer também. Agora já vou parafusar. E testar. Muito importante que você verifique, tenha certeza que todos os parafusos estão no lugar, senão você pode quebrar a coronha na hora de engatilhar a arma. Ó, tá aqui. Então, ó, esse, eu tenho certeza que o parafuso traseiro está aparafusado. Eu tenho certeza que esse parafuso está também. Eu tenho certeza que esse parafuso está sem pressa. E agora, eu vou fazer o teste. Voltando aqui. Então, o gatilho está funcionando. Eu vou armar a carabina e ver se está tudo ok. Se não tiver, eu abro e refaço. Nesse caso, está tudo ok. Ó. Ele ficou sensível, então quer dizer que o parafuso de traseiro está muito apertado, então eu vou ter que afrouxar ele um pouco. E aí vai funcionar perfeitamente a carabina, ó.
crochê. Então aqui é a hora que eu faço regulagem. Pronto, ó, tá funcionando, não tá mais escapando, né? Eu fiquei com cuidado segurando o cano e tá perfeito. Não desarma porque a mola tá puxando aquele sistema para trás que não deixa o gatilho. Então agora, obrigatoriamente, eu tenho que colocar um chumbinho para desarmar. Perfeito. Tá funcionando, ó. De novo. Gatilho com todas as funções, regulado, desmontado e montado todas as peças. Hunter 440, desmontagem e montagem do gatilho. Esse é um vídeo que vai dar início a uma série de vídeos que eu vou voltar a fazer. Eu tive o ano inteiro parado, sem fazer vídeo praticamente, porque eu passei remodelando todos os nossos produtos. Todos os nossos produtos viraram kits para que você consiga fazer a customização das suas carabinas e você não fique dependendo de ninguém para poder melhorar a carabina. Então, agradeço quem assistiu aí e boa customização, bons tiros.